As histórias de Jesus contadas pelos Espíritos. Os ensinamentos de Cristo nos auxiliando a viver melhor. Começa agora o programa Jesus Sempre. Apresentação de Silvia Almeida e Cosme Deolindo. Olá, queridos amigos ouvintes e internautas. Estamos começando mais um programa Jesus Sempre. Hoje iremos analisar o texto A Escrava do Senhor, do livro Lázaro, Rede Vivo, ditado pelo espírito Humberto de Campos, nosso querido irmão X, ao médium Francisco Cândido Xavier. Vamos então a ele. Quando João, o discípulo amado, veio ter com Maria, anunciando-lhe a detenção do mestre, o coração materno, consternado, recolheu-se ao santuário da prece e rogou ao Senhor Supremo poupasse o filho querido. Não era Jesus o embaixador divino? Não recebera a notificação dos anjos quanto à sua condição celeste? Seu filho amado nascera para a salvação dos oprimidos. Ilustraria o nome de Israel, seria o rei diferente, cheio de amoroso poder. Curava leprosos, levantava paralíticos sem esperança. A ressurreição de Lázaro, já sepultado, não bastaria para elevá-lo ao cume da glorificação? E Maria confiou ao Deus de misericórdia as suas preocupações e súplicas, esperando-lhe a providência. Entretanto, João voltou em horas breves para dizer-lhe que o Messias fora encarcerado. A Mãe Santíssima regressou à oração em silêncio. Em pranto, implorou o favor do Pai Celestial. Confiaria nele. Desejava enfrentar a situação desassombradamente, procurando as autoridades de Jerusalém. Mas humilde e pobre, que conseguiria dos poderosos da terra? E acaso não contava com a proteção do céu? Certamente o Deus de bondade infinita, que seu filho revelara ao mundo, salvá-lo-ia da prisão, restituí-lo-ia à liberdade. Humberto de Campos nos narra, no início desse texto, como Maria de Nazaré, a mãezinha amada de Jesus, ficou consternada e preocupada quando João, o discípulo amado, foi lhe informar que Jesus havia sido preso. Maria, no auge de suas preocupações, recolhe-se em silêncio e começa a orar a Deus, pedindo por seu filho amado, tão especial, que somente o bem havia feito, curando leprosos, levantando paralíticos, até mesmo ressuscitando Lázaro, que já havia sido sepultado há vários dias. Maria fala que Jesus havia feito sempre tudo em nome de Deus, o que Deus havia solicitado, não é? E nesse momento ela confia a Deus as suas esperanças e as suas súplicas, né, as suas preocupações com relação ao destino do filho, implorando a Deus que em sua misericórdia, né, ajudasse Jesus e o libertasse das mãos dos carrascos. Esse espírito Maria, mãe de Jesus, conhecida como a Mãe Santíssima, segundo nos relata Humberto de Campos, nesse texto chamado A Escrava do Senhor, a gente observa que, segundo a narrativa do benfeitor, que Maria, quando recebe a notícia da prisão de Jesus, ela fica realmente bastante preocupada. Imediatamente ela vai e pede ao Pai Misericordioso toda a proteção para o seu filho amado. Porque, segundo ela, que foi um espírito muito bem trabalhado no plano espiritual para receber ao nosso Mestre amado, Jesus não tinha verdadeiramente nada que pudesse fazer com que essa prisão se justificasse. Porque Jesus era misericordioso com todos aqueles que ele encontrava. E mesmo aqui, quando ela relata que próprio Lázaro, seu amigo, né, daquela família de Betânia, ele trouxe a vida, isso já seria o suficiente para poder tirá-lo da prisão. Mas, quando João volta e ratifica que Jesus for encarcerado, Maria novamente
pede ao Pai de Misericórdia toda a proteção, todo o amparo para aquele Jesus inocente e que fora encarcerado sem nenhum tipo de provas, sem nenhum tipo de questões que pudesse fazer com que isso acontecesse. Vamos continuar com a nossa análise. Maria manteve-se vigilante, afastando-se da casa modesta que se recolhera, ganhou a rua e intentou penetrar o cárcere. Todavia, não conseguiu comover o coração dos guardas. Noite alta, velava, súplice, entre a angústia e a confiança. Mais tarde, João voltou comunicando-lhe as novas dificuldades surgidas. O mestre fora acusado pelos sacerdotes. Estava sozinho. E Pilatos, o administrador romano, hesitando entre os dispositivos da lei e as exigências do povo, enviar o mestre à consideração de Herodes. Maria não pôde conter-se, segui-lo-ia de perto. Resoluta, abrigou-se num manto discreto e tornou à via pública, multiplicando as rogativas ao céu em sua maternal aflição. Naturalmente, Deus modificaria os acontecimentos, tocando a alma de Antipas. Não duvidaria um instante. Que fizera seu filho para receber afrontas, não reverenciava a lei, não espalhava sublimes consolações, amparada pela convertida de Magdala, alcançou as vizinhanças do palácio do tetrarca. Oh, infinita amargura! Jesus fora vestido com uma túnica de ironia e ostentava nas mãos uma cana suja à maneira de cetro. E como se isso não bastasse, fora também coroado de espinhos. Ela quis aproximar-se a fim de libertar-lhe a fronte sangrenta e arrebatá-lo da situação dolorosa. Mas o filho, sereno e resignado, endereçou-lhe o olhar mais significativo de toda a existência. Compreendeu que ele a induzia à oração e em silêncio lhe pedia confiança no Pai. Conteve-se, mas o seguiu em pranto, rogando a intervenção divina. Impossível que o Pai não se manifestasse. Não era seu filho escolhido para a salvação? Não era ele a luz de Israel, o sublime revelador? Lembrou-lhe a infância amparada pelos anjos. Guardava a impressão de que a estrela brilhante que lhe anunciara o nascimento ainda resplandecia no alto. Que sofrimento, né, dessa mãezinha, ao ver o seu filho amado, seu filho inocente, que só fez o bem, ser tratado daquela maneira tão vergonhosa, daquela maneira tão aviltante, né? E a sua dor de não poder fazer nada, por ser uma mulher humilde, uma mulher do povo, que não tinha qualquer tipo de influência sobre os poderosos da terra. Mas Maria confiava em Deus. Maria orava ao Pai Celestial e pedia a sua intercessão para salvar o seu filho amado, que era filho de Deus também, né? Maria, sem poder fazer mais nada, seguia o seu filho pelas ruas da cidade. Em determinado momento, ela olha para ele, os seus olhares se encontram, e Maria percebe que seu filho lhe recomenda serenidade. Ele, que estava absolutamente tranquilo e sereno naquele momento, transmite a ela também esta ideia de manter-se serena e confiante em Deus, como a dizer-lhe silenciosamente que ela deveria orar, que ela deveria estabelecer uma conexão com o alto para que dessa forma ela pudesse se sentir mais amparada, mais resignada, em comunhão com Deus. Realmente, Silvia, um grande sofrimento para uma mãe ter o seu filho injustamente preso e condenado por certas situações que nem mesmo ele sabia o porquê. Mas, por uma questão de política, de interesses próprios, aqueles que o acusavam
né? Estavam mais interessados em terminar rapidamente com toda a situação que era a sua condenação do que efetivamente procurar a justificativa e encontrar aquilo que poderia trazer essa condenação, que eles sabiam que não existia. E do ponto de vista da sua mãe, Maria, a gente observa que realmente uma companheira muito dedicada ao filho e com muita fé no Senhor, porque por mais difícil que tenha chegado a notícia, ela jamais perdeu as esperanças. A partir do momento que João vem e diz que Jesus fora acusado pelos sacerdotes, por todos aqueles que queriam ele preso, ela não se contém e sai, né, para poder ficar mais perto dele, sai de casa e vai procurar estar mais próximo do filho. E que a gente percebe nitidamente nesses momentos antes da sua crucificação, esse grande momento, que é um momento realmente muito complicado. E aí chega ao ápice, quando Maria vê todo aquele estado que Jesus se encontrava, né, com aquela coroa de espinhos, aquela cana suja a mão, né, como se fosse um cetro, ou seja, sendo completamente debochado, né, para aquelas pessoas. E mesmo assim, né, Maria tenta olhar o filho, tenta de uma certa forma encontrar um tipo de consolo para ele, mas é ele que consola Maria, pedindo para que confiasse no Pai. Você está ouvindo o programa Jesus Sempre, hoje analisando o texto A Escrava do Senhor, do livro Lázaro Redivivo, do espírito Humberto de Campos, do nosso querido irmão X, na psicografia de Chico Xavier. Vamos então continuar a nossa leitura. A multidão estacou de súbito. Interrompera-se a marcha para que o governador romano se pronunciasse em definitivo. Maria confiava. Quem sabe chegar o instante da ordem de Deus. O Supremo Senhor poderia inspirar diretamente o juiz da causa. Após ansiedades longas, Pôncio Pilatos, no esforço extremo para salvar o acusado, convidou a turba farisaica a escolher entre Jesus, o divino benfeitor, e Barrabás, o bandido. O coração materno asilou esperanças mais fortes. O povo ia falar e o povo devia muitas bênçãos ao seu filho querido. Como equiparar o mensageiro do pai ao malfeitor cruel que todos conheciam? A multidão, porém, manifestou-se pedindo a liberdade para Barrabás e a crucificação para Jesus. Oh, pensou a mãe atormentada, onde está o Eterno que não me ouve as orações? Onde permanecem os anjos que me falavam em luminosas promessas? Em copioso pranto, viu seu filho vergado ao peso da cruz. Ele caminhava com dificuldade. Corpo trêmulo pelas vergastadas recebidas e obedecendo ao instinto natural, Maria avançou para oferecer-lhe auxílio. Contiveram-na, todavia, os soldados que rodeavam o condenado divino. Angustiada, recordou-se repentinamente de Abraão. O generoso patriarca, noutro tempo, movido pela voz de Deus, conduzir o filho amado ao sacrifício. Seguira Isaac inocente, dilacerado de dor, atendendo à recomendação de Jeová. Mas eis que no instante derradeiro o Senhor determinou o contrário. E o pai de Israel regressara ao santuário doméstico em soberano triunfo. Certamente o Deus compassivo escutava-lhe as súplicas e reservava-lhe júbilo igual. Jesus desceria do Calvário vitorioso para o seu amor, continuando no apostolado da redenção. No entanto, dolorosamente surpreendida, viu-o içado no madeiro, entre ladrões. Oh, terrível angústia daquela hora! Por que não a ouvir o poderoso Pai? Que fizera para não lhe merecer a bênção?
Que pungente essa narrativa de Humberto de Campos, não é? Parece-nos estar ali ao lado de Maria, vivenciando cada um desses momentos da sua dor, acompanhando seu filho naquele momento tão extremo e suplicando em suas preces a Deus que o salvasse. Lembra-se de um fato semelhante quando Abraão, obedecendo a ordem de Deus, levou seu filho único e amado, Isaque, para o sacrifício, mas que na hora extrema Deus o havia salvo. Maria conserva em seu coração essa esperança, que Deus também naquele momento extremo salvasse Jesus e que ele pudesse descer livre do Calvário. Mas infelizmente não é o que acontece. Maria vê seu filho amado ser içado no madeiro infamante entre dois ladrões e fica totalmente arrasada, sem entender a razão de Deus não haver atendido às suas súplicas, né? Naquela hora de angústia extrema, ela se questiona por que o Pai misericordioso e bom não ouvira o seu pedido. O que ela fizera para não lhe merecer a bênção de ver seu filho livre daqueles carrascos terríveis? Essa tormenta que tinha no coração daquela mulher maravilhosa e confiante em Deus, que estava ali diante de uma situação tão singular, sem compreender por que as suas súplicas não eram atendidas. Nessa parte do texto, Humberto de Campos nos relata que Maria confiava até aquele momento, todas as suas orações eram voltadas para que, de fato, Deus se manifestasse e Jesus fosse libertado imediatamente. Naquele momento em que o administrador romano, né, Pôncio Pilatos, ali vai determinar o que ia acontecer, e quando ele faz a observação que poderia fazer a escolha, o povo, né? Fazer a escolha entre Jesus e Barrabás, talvez fosse essa a grande esperança de Maria, porque o mestre amado, uma semana antes, havia entrado em Jerusalém sendo ovacionado pelo povo. Porém, havia todo um envolvimento daquelas autoridades que queriam que Jesus continuasse, fosse crucificado, preso, que fosse de uma certa forma banido, né, da sociedade. E possivelmente criaram toda essa atmosfera, né? Todo esse ambiente ruim, belicoso e de tremenda dificuldade para o Mestre Celeste. Mas mesmo assim, Maria continuava muito resoluta e confiante no Pai, porque a qualquer momento alguma coisa ia acontecer e as suas preces, elas com certeza seriam atendidas. E vejam que é Maria, né? A nossa Mãe Santíssima, que estava ali totalmente dedicada e devotada à salvação do seu filho. Jamais perdeu a confiança. O grande detalhe é que a turba escolhe o outro, né? Barrabás. E Jesus, de uma certa forma, é preterido por aqueles mesmos que uma semana antes o adoravam, gritavam seu nome, pediam para que ele não esquecesse deles. E nessa sexta-feira, né, ali se encontrava com aquela mesma turba, com uma situação completamente diferente. Muito parecido com o nosso entendimento, o entendimento das populações, né, dos homens, que uma hora estão ovacionando uma pessoa e em outro momento já estão completamente desgastados, não querendo mais, uma verdadeira instabilidade emocional. Vamos agora então à conclusão da nossa análise de hoje. Desalentada, ferida, ouvia a voz do filho recomendando aos cuidados de João, o companheiro fiel. Registrou-lhe humilhada as palavras derradeiras, mas quando a sublime cabeça pendeu inerte, Maria recordou a visita do anjo antes do Natal divino. Em retrospecto maravilhoso, escutou-lhe a saudação celestial.
misteriosa força. Assim olhava-se lhe do espírito. Sim, Jesus era seu filho. Todavia, antes de tudo, era o mensageiro de Deus. Ela possuía desejos humanos, mas o Supremo Senhor guardava eternos e insondáveis desígnios. O carinho materno poderia sofrer, contudo, a vontade celeste regozijava-se. Poderia haver lágrimas em seus olhos, mas brilhariam festas de vitória no reino de Deus. Suplicara aparentemente em vão, porquanto certo, o Todo-Poderoso atendera-lhe os rogos, não segundo seus anseios de mãe, e sim de acordo com os seus planos divinos. Foi então que Maria, compreendendo a perfeição, a misericórdia e justiça da vontade do Pai, ajoelhou-se aos pés da cruz e, contemplando o Filho morto, repetiu as inesquecíveis afirmações. Senhor, eis aqui a tua serva. Cumpra-se em mim segundo a tua palavra. Quanta resignação, não é? Quanta resignação nós vemos em Maria Santíssima e quanta compreensão da magnanimidade de Deus, da sua sabedoria extrema, da sua justiça infinita. Maria, como mãe, desejava que seu filho fosse salvo. Mas como serva de Deus, ela compreendia que os desígnios divinos estavam acima de qualquer coisa e que mesmo que ela não conseguisse compreender naquele momento, ela sabia que era o certo. Porque como nós sabemos, Deus é inteligência suprema, causa primária, criador de todas as coisas. E sendo Deus a inteligência suprema, tudo que Deus faz é certo. Muitas vezes nós não conseguimos compreender os seus desígnios, mas nós devemos, assim como Maria, aceitá-los e nos submeter a eles. Porque Deus, nosso Pai e Criador, sabe exatamente daquilo que nós precisamos. Ele sabe exatamente de todas as coisas que necessitam acontecer para que nós possamos evoluir, para que nós possamos crescer, para que nós, espíritos endividados, possamos resgatar as nossas falhas, os nossos erros pretéritos. Não era absolutamente este o caso de Jesus, pois Jesus nada tinha a resgatar. Mas a sua crucificação, a sua morte, o seu suplício estava previsto nos desígnios de Deus para que a sua passagem na Terra ficasse efetivamente marcada como ficou, dividindo a história da humanidade em antes e depois de sua estada conosco. Deus sabia que se assim não acontecesse, não influenciaria tantos homens como influenciou, marcando verdadeiramente a segunda revelação de nosso Pai Celestial à humanidade. E é realmente muito importante quando paramos para pensar nisso, não é? Paramos para pensar na atitude de Maria, na sua abnegação, na sua conformação e total submissão à vontade de Deus. Como foi dito, como mãe é óbvio que ela queria que seu filho sobrevivesse, que seu filho não passasse por toda aquela dor. Mas acima de tudo, Maria amava e confiava muito em Deus. E por isso mesmo, quando ela viu seu filho morto na cruz, quando ela viu que suas súplicas ao Pai Celestial não haviam sido atendidas como ela desejava, o que acontece muitas vezes conosco, não é? Nas nossas súplicas, elas não são atendidas como a gente gostaria ou acreditava que deveriam ser, mas Maria compreendeu. Maria compreendeu que tudo estava certo, que Deus
estava correto em seus desígnios. E é então que ela fala, né? Que ela diz: Senhor, aqui está a tua serva. Cumpra-se em mim segundo a tua palavra. Que todos possam ter um feliz Dia das Mães. E aproveitamos para lembrar a todos, aqueles que não tiveram a oportunidade de ouvir o nosso programa ao vivo, poderão fazê-lo nas reprises que ocorrem aos domingos, às 20 horas e 25 minutos, e também às quartas-feiras, às 17 horas e 30 minutos. Também pelo YouTube e pelo Facebook, na página Programa Jesus Sempre. Para aqueles que desejarem enviar mensagens para o nosso programa, podem utilizar o WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro, que é o 21 9848 67633, lembrando-se de colocar no início de sua mensagem para o programa Jesus Sempre. Então, queridos amigos, queridos irmãos, desejamos a todos muita paz e tranquilidade com Jesus. Jesus sempre. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Jesus Sempre.